Neto aqui, eu estou no estande de tiro monólitos aqui, parceiro do Objetivo Concurso, eu estou com o Mário, de novo, e a gente agora tá na arena, estamos nas trincheiras, como o Mário sempre fala. Mário, a gente está a 5 metros do nosso alvo, explica para eles aí qual é o posicionamento para o iniciante, o cara que vai começar agora a atirar, pela primeira vez, vamos imaginar que eu estou aqui como neófito total, você vai me instruir para eu começar a atirar. Positivo, Lucas. Aqui é o seguinte, depois de passar todas as instruções teóricas lá fora, é, noções de balística, empunhadura, esmagamento da tecla do gatilho, a gente vem para a parte prática do tiro. Aqui a gente vai se posicionar a 5 metros, usando como ponto de impacto aquela bolinha lá acima do 5, no alvo humanoide, a gente vai efetuar 8 disparos cadenciados. Eu vou usar a TS9, TS9, uma pistola calibre 9mm, que é de meu uso particular. A gente vai efetuar os disparos. Buscando como ponto de impacto aquela bolinha preta lá do alvo. Cinco. O cinco. Beleza? Tá. Você pode falar para nós aí sobre a, a, a manuseio mesmo, como segura? A, importância, final, tô... a, a, que é importância, a importância de uns fundamentos bem aplicados. Nós precisamos, ao atacar a arma em um coldre, por isso nós precisamos de um coldre de qualidade, atacar o biverteio, que é essa parte da arma. Biverteio, limitador de altura ou rabo de castor. Ao sacar a arma, eu tenho que ter uma empunhadura dupla. Eu costumo fazer uma empunhadura dupla, alta e agressiva. Eu coloco meu dedo como indexador, ao alvo também. Esse dedo esquerdo é indexador. O dedo da mão indexador. fraca, coloco preenchendo toda a parte que a mão direita ainda não preencheu. Sendo assim, eu tenho todo o meu corpo voltado para o alvo e o meu corpo, meus braços, junto com o corpo, levam todos os impactos ao alvo olha, chega aqui mais próximo só uma pequena demonstração ó. eu estou aqui diante do alvo, certo? estou aqui diante do alvo eu vou enquadrar o alvo ó. enquadrei, alça em massa agora Lucas, ó, vou baixar minha cabeça não estou olhando para o alvo ó. os disparos foram lá no alvo vamos agora fazer o tiro com a gente chama o tiro estático um tiro aonde a gente vai buscar uma determinada área como ponto de impacto Devagar Só faz a demonstração de novo, Mário Por favor, base indexadora, tudo do zero O carregador já está nela, você sugere o quê? A arma já está municiada, alimentada que... Os três disparos, ela continua aqui com mais cinco No carregador Eu ataco a altura do né? Para que eu tenha uma empunhadura alta E ao sacar ó, A minha mão, a minha mão reativa Vem ao peito para recepcionar a arma Com a empunhadura dupla Indexando Todo o meu corpo Braços, dedos, arma, ombro, rosto, quadril, ponta de pé, ao alvo. Vou lá. Faço o alce em massa, com calma. Vou lá. Faço o alce em massa, com calma. Vou lá. Essa é questão da, da ponta do dedo. Na, a gente já fez instrução aqui. Você falou sobre a necessidade de ir mastigando. Como é que você fala? Esmagando. É, esmagando, esmagando. esmagando. Sempre esmagando. Esse Eu é não coloco dedo demais, quando eu coloco dedo demais, o que é que acontece, ó? ó a arma. Ó. Trava. Ela vem para esse lado, é. Quando eu coloco dedo de menos, ó. Ela vem para esse. Se eu coloco só a pontinha do dedo, a arma é desce. Então eu tenho que colocar quase que na junção de uma falange para com outro. Coloco e a arma vai ficar reta pro meu disparo. Perfeito. Beleza? Perfeito. Vamos tentar fazer um aí? Sim. Vamos ver se eu consigo fazer um aí. Vamos lá? Vamos lá. Vamos tentar ver aqui se a gente consegue um agora. Show? Depois Oito das munições. instruções. Oito munições. Oito. Ei, caveira, você que está se preparando para a Polícia Militar do Pará, temos uma surpresa para você. Acabamos de liberar um super desconto no curso online mais completo do Brasil, com foco total na PMPA. Clique agora mesmo no link da descrição e pegue por tempo limitado. Fala, meu aluno! Fala, minha aluna! Boa noite! Espero que esteja tudo bem com você! Por cá, professora Clismane Alves, passando para a gente conversar hoje um pouquinho a respeito de direito processual penal para o seu concurso da Polícia Militar do Pará, beleza? Hoje a gente vai trabalhar aqui algumas questões da banca CESP-Sebraspe, que é a banca do seu concurso, a temida CESP, né? Eu, particularmente, gosto muito da CESP, acho muito interessante a cobrança dela, pesada, ela ser meio louca, às vezes, né, de inventar algumas situações e de não querer guerra com ninguém, né? Mas é isso, eu acho bem tranquila a CESP, eu acho que quando você está bem preparado, você passa sem nenhum problema. Quando a banca é a banca CESP, né? Diferente, por exemplo, do que acontece nas viagens da FGV, nas viagens da Idecam. Acho a banca CESP uma banca bem plausível, mas é minha opinião. Beleza? Show? Hoje a gente trabalhar algumas questões, né? Como eu já disse. Vamos trabalhar alguns assuntos em específico. À medida em que nós formos resolvendo as questões, a gente vai tecendo explicações a respeito de algumas coisas. E aí eu espero que seja muito proveitoso para você, que você consiga sair daqui com o seu aprendizado reforçado. Tá certo? Antes de a gente começar, eu vou pedir para você deixar o seu like aqui nessa transmissão. Com certeza, as informações aqui. Se você sair daqui sabendo uma informação a mais do que você viu para essa, é, essa transmissão, sabendo pra mim já tá ótimo, já merece o um like, tá? Aí você vai deixar o seu like, vai curtir, compartilhar, comentar. Se você ainda não é aluno da tribo, se você ainda não está inscrito aqui no nosso canal, clique aqui embaixo, se inscreve, não custa nada. Todos os dias tem muito conteúdo gratuito para você aqui no canal do Objetivo. E aí eu preciso que você nos ajude né, a incentivar e aí a gente continuar produzindo esse conteúdo para vocês de maneira inteiramente gratuita, certo? Se você ainda não segue lá nas redes sociais também, vai ter lá o arroba Objetivo ou Concursos que vai todos os dias trazer para você... É a nossa agenda semanal, né? O que é que vai rolar aqui no YouTube e aí você já se programa para não perder nenhuma aula, tá certo? Então curte, comenta, compartilha, te inscreve e vamos embora começar esse negócio aqui, tá bom? Vamos lá! Como eu disse para você, a nossa aulinha hoje é sobre processo penal. Aqui embaixo tá o arroba da profa, tá? Arroba Se você tiver alguma dúvida que você não conseguiu sanar aqui por meio dessa aula e você quiser me contactar para a gente poder resolver esse problema, ao final da aula você manda uma mensagenzinha lá no meu direct no arroba e aí a gente consegue, né? A gente tenta resolver esse problema para você e eu espero conseguir. Tá certo? Beleza? Show? Vamos dar uma olhadinha aqui no edital verticalizado dos senhores para a gente ver o que que a gente trabalha, né? O que, que a Banca CESP trouxe para a gente trabalhar no edital dos senhores, e aqui no que diz respeito o código de processo penal, achei até bem tranquilo, né? Bem tranquilo o edital que, que a banca trouxe. Tirando aqui esse TC, que não tem nada a ver com nada. Geralmente TCO, termo circunstanciado de ocorrência, não é cobrado em concursos de carreiras policiais e militares. Entretanto, a banca trouxe. Então, assim, acho válido estudar? Tá no seu edital, então você precisa estudar. Mas acho que é que há uma possibilidade muito remota de ser cobrado isso aqui. Haja visto ter coisas aqui mais importantes e mais ligadas ao dia a dia da polícia, tá certo? Aqui do 1 até o 3.1, a gente vai encontrar disposições preliminares, né? A gente vai encontrar princípios fundamentais, princípios constitucionais aplicáveis ao processo penal. A gente vai ter aqui as questões a respeito da aplicação da lei processual no tempo, que é diferente da aplicação da lei penal no tempo, que você estuda lá no Código Penal, tá? Aplicação da lei processual penal no espaço em relação às pessoas, que também é diferente do que está lá no Código Penal, disposições preliminares do Código de Processo Penal que vai estar tá lá entre o artigo 1o e segundo, tá? A gente vai ter aqui também fase pré-processual, que é do inquérito, que eu arrisco dizer aqui pra você que é um dos assuntos mais importantes, se não for o assunto mais importante, mais cobrado em prova, que tem mais incidência, tá? Do código de processo penal. Muito importante o inquérito policial, você precisa dominar tudo no que diz respeito isso aqui, tá bom? Prova, né? Que volta e meia caia aí em questões de concurso também, e prisão em flagrante, né? E lembrando que a banca só trouxe esse tipo de prisão. Então você não precisa estudar preventiva, domiciliar, temporária. Foi uma mãe, eu achei uma mãe. Visão e flagrante desse tantinho. Você consegue estudar em três aulinhas, você mata com seu professor. Beleza, show? Então hoje a gente vai trabalhar aqui algumas questões do que diz respeito ao nosso editalzinho aqui. Não vou abranger tudo, vou abranger o que eu acho mais importante. A gente vai trabalhando. E à medida em que as aulas forem entrando aqui no YouTube, a gente vai trabalhando outros aspectos. Tá certo, meu querido? Então vamos começar. Questão de número um: João praticou um crime. Em 4 de 4 de 2020, eu preciso que você se atente às datas e a questão tá lidando, tá? Em 21 de 7 de 2021, foi oferecida a ação, tendo sido condenada, né? A condenação tendo sido proferida em 15 de 2 de 2022, tá bom? Aqui para ele, cessou a primeira instância, porque houve uma condenação. Se ele quiser recorrer dessa condenação, ele vai para outra instância, tá certo? Então aqui morreu Maria Preada. Antes do julgado, antes do julgamento do recurso de apelação interposto em 10 de 5 de 2022. Entrou em vigor a alteração legislativa estritamente processual. Isso aqui que ele está dizendo é muito importante, tá? Que alterava todo o regramento sobre a matéria de primeira instância. Trazendo benefício para o acusado, mas prejuízo em outros aspectos. Na situação hipotética apresentada, a nova lei processual. Bom, ele quer saber aqui se você sabe a diferença da lei processual penal para a lei penal, tá? E você sabe que lá na lei penal a gente tem o um fenômeno da retroatividade da lei penal. Isso vai acontecer quando essa lei ela for mais benéfica ao agente, quando tiver aqui alguma qualidade que seja mais benéfica para o agente. Essa lei ela vai retroagir. Digamos, por exemplo, que a gente tem aqui um crime que tem uma majorante de um terço por cometimento, sei lá, com arma de fogo. Aí vem uma lei nova e diz assim, olha, se você cometer a partir de hoje esse mesmo crime com arma de fogo, não vai mais ter essa majorante, não vai ter esse aumento de pena. Isso aqui é benéfico ou não? É, então vai retroagir para alcançar essa conduta, né? A alcançar a conduta de quem praticou isso antes, sobre a égide da lei anterior. No Código de Processo Penal, não vai funcionar assim. Quando a gente estiver tratando aqui de alterações estritamente processuais, tá? A respeito de prazos, coisas dessa natureza, beleza? Por quê? Porque lá no artigo 2 vai dizer isso aqui, ó. A lei processual penal aplicar-se-á desde logo, sem prejuízo da validade dos atos realizados sobre a vigência de lei anterior. Então, em que momento, qual é o momento que começa, que inicia a aplicação da lei processual penal? Desde logo, tá certo? E ela não vai trazer prejuízo à validade dos atos realizados sobre a égide, né? Sobre a vigência da lei anterior. Beleza, queridos? Então, digamos o seguinte. Hoje, hoje eu estou falando com você de 18 de 10 de 2023, né? Mas digamos que até, sei lá, semana passada, tinha, não é, entrou agora em vigor uma alteração legislativa no que diz respeito ao conteúdo processual, do Código de Processo Penal. Digamos que ontem entrou em vigor. Só que até a semana passada eu tinha um prazo para interpor, sei lá, qualquer coisa, um recurso que era cinco dias, tá? Cinco dias. Aí, o meu advogado foi lá e interpôs no quinto dia, no último, que ele deixou o final, mas ele interpôs dentro do prazo dele, que era no quinto dia. Aí, ontem, entrou em vigor uma lei que disse assim: não, agora o prazo para interpor esse recurso são três dias. Vai desfazer, pessoal, esse ato? Vai precisar ser feito novamente em três dias interposto esse recurso? Ou vai desconsiderar esse recurso que foi interposto no quinto dia, porque agora é em três dias? Não. Por quê? A lei processual penal, ela aplica-se desde logo, sem prejuízo da validade dos atos realizados sobre a vigência da lei anterior. Isso aqui. Você vai tomar nota disso aqui que eu vou dizer para você. Grave essa frase que você vai conseguir acertar questões dessa natureza, ó. Aquilo que foi praticado sob a vigência de uma lei anterior não será Refeito. Faz sentido para você o que eu acabei de dizer? Cinco dias era o meu prazo antes. Eu impetrei o meu recurso dentro de cinco dias. Vou precisar refazer agora no prazo de três dias, já que houve alteração desse prazo? Não, porque aquilo que já foi praticado sobre a égide de uma lei anterior não vai precisar ser refeito. Beleza? Do jeito que eu escrevi aqui pra você, ó. Aquilo que foi praticado sobre a vigência de uma lei anterior não será refeito. A gente vai chamar isso aqui de teoria. A gente adota, né? A teoria. Do isolamento dos atos processuais. Processuais. Beleza, queridos? Então, agora sabendo disso, sabendo que a lei processual penal ela vai se aplicar desde logo e que não há prejuízo da validade dos atos realizados sobre a vigência da lei anterior, a gente vai responder nossa questão. Vamos voltar. Ó, João praticou um crime em 2020, foi oferecida a denúncia em 2021. A condenação, ela foi proferida em 15 de 2 de 2022, então ele já passou lá pelas fases, né, da primeira instância. Antes do julgamento do recurso, que foi interposto em 2022, entrou em vigor a alteração legislativa estritamente processual, que alterava todo o regramento sobre a matéria da primeira instância. Regramento esse que ele já passou, como eu disse para você, já teve até uma condenação. Trazendo benefício para o acusado. Vai retroagir, pessoal? Vai não, porque aqui eu tô tratando de matéria estritamente processual e vai se aplicar desde logo, né? Que vai reger os atos futuros. Entrou uma lei em vigor, hoje, ela vai reger o quê? O que acontece daqui para frente, tá certo? Se ela tivesse alteração do conteúdo misto, por exemplo, penal e processual, aí ela retroagiria se fosse benéfica ao réu. Mas como eu tô tratando de conteúdo exclusivamente processual, se aplica isso aqui que eu disse para você, tá certo? Hoje entrou em vigor a lei, ela se aplica desde hoje. Se ela tivesse um caráter misto ou tratasse sobre alguma coisa em âmbito penal, ela retroagiria normal como a regra do penal. Tá bom? Aí ó, ele alterou todo o regramento, trazendo benefício para o acusado, mas prejuízo em outros aspectos. Essa lei penal, o que é que vai acontecer nessa nova lei processual? Ela deve ser aplicada ao caso, limitando-se ao dispositivo que trouxeram o benefício? Não, porque eu estou tratando de uma lei estritamente processual, tá certo? Ela vai ser aplicada desde logo, sem prejuízo das validade, da validade dos atos já praticados. Não vai ter essa retroação. Deve ser aplicada ao caso, uma vez que ainda não ocorreu o trânsito em julgado? Tem nada a ver, nem falei de trânsito em julgado com você. Não deve ser aplicada ao caso, uma vez que se aplica desde logo... Sem prejuízo da validade dos atos realizados sobre a vigência de lei anterior. Artigo 2o do Código de Processo Penal. Acabei de dizer para você que aquilo que foi praticado sobre a vigência de uma lei anterior não será refeito. Gabarito, letra C, tá? Pode ou não ser aplicado ao caso a depender da manifestação expressa da acusado, tem nada a ver com nada. E não deve ser aplicada ao caso, uma vez que parte da lei poderá trazer prejuízo ao acusado. Também não tem nada a ver do que eu estou tratando aqui com você, tá? Essa parte é bem chatinha de você compreender. Você vai conseguir compreender melhor na aula teórica. Mas eu passei aqui por cima, dá para você responder a questão. Beleza? Se atentar essa informação, ó. Conteúdo estritamente processual. Se eu tô falando de conteúdo estritamente processual, se houver alguma alteração, a lei processual penal vai se aplicar desde logo, sem prejuízo da validade dos atos que foram praticados sobre a vigência de uma lei anterior. O que foi feito antes, eu não vou precisar refazer. Tá bom? Beleza? E ela não vai retroagir, tá certo? Ela vai ser aplicada desde logo. Vamos para a segunda questão. Vamos lá. Com relação ao inquérito policial, é correto afirmar? Inquérito você sabe mais que eu, né, meu filho? Você sabe. Então, pronto. É um processo administrativo. Ele quer é o correto. Aí você diz, professor, é verdade. O inquérito policial é um processo administrativo. Cuidado, tá? O inquérito policial, ele não é um processo, querido. É um procedimento. Procedimento administrativo. Muito simples você compreender isso. O inquérito policial ele é um procedimento, ele é pré-processual. Como é que ele pode ser um processo se ele é pré-processual, tá? Então ele é um procedimento administrativo. Ele vai por ali indícios de autoria, né? Indícios ali de materialidade da conduta, tá certo? Ele não produz provas. Por quê? Porque prova é produzida somente sobre a égide do contraditório em ampla defesa que a gente só vai ter lá quando iniciado o processo. Eu estou tratando de um procedimento administrativo. Tá bom? Só você notar o momento. Se ainda não começou a ação penal, o inquérito policial, ele é pré-processual. Se ele é pré-processual, ele é apenas um procedimento administrativo, não é processo, tá? Só você se atentar a isso. B. Observa obrigatoriamente as garantias do contraditório e ampla defesa. Não tem. Contraditório e ampla defesa no inquérito policial. Por quê? Porque o inquérito policial, ele é inquisitivo. Beleza? Como eu disse para você, quando é que vai ter ampla defesa e contraditório? Lá na frente, quando eu iniciar o processo, quando eu for fazer a produção das minhas provas, necessariamente vai ter que ter contraditório e ampla defesa, tá? Como eu não produzo provas dentro do inquérito policial, não há necessidade de ter contraditório e ampla defesa, beleza? Não tem prazo fixado em lei para ser concluído, pelo amor de Deus, tá? Tudo tem prazo, querido. Tudo no Código de Processo Penal, no Direito Penal, no Direito como em si tem prazo. Tem prazo para oferecer denúncia, tem prazo para o crime prescrever, não tem? Tem prazo para pena, tem prazo máximo que você pode ficar preso, então também tem prazo do inquérito, certo? A gente vai daqui a pouco trabalhar esse prazo aqui. É um procedimento dispensável, correto? Gabarito, letra D de delta, e eu sei que você sabe que o gabarito é esse aqui, daqui a pouco eu vou pular para o mnemônico. E exige requerimento da vítima para ser instaurado. Então, né? Em crime de ação penal pública incondicionada, que se procede mediante ação penal pública incondicionada. É de ofício que o delegado vai instaurar esse inquérito, tá bom? Então, ó, não exige requerimento da vítima. A ah, depender da situação, vai exigir sim, mas em regra, não. Até porque a regra é que os crimes sejam perseguidos por ação penal pública incondicionada, né? Vamos tratar do mnemônico, ó. As características do IP. Você sabe que tem aquele bizu que é, é idoso, né? O inquérito policial é idoso. Professor mas eu gosto mais de ser doido, não tem problema. Você pode anotar qualquer mnemônico, desde que faça o mesmo efeito, tá? Que você decore as principais características do inquérito policial. Vamos lá. É de que ele é escrito. A professora quer dizer que vai ter 80 páginas no inquérito policial. Eu vou escrever à mão? Claro que não, tá? Tá dizendo aqui que ele vai ser reduzido a termo. Tudo que acontecer vai ser digitadinho pelo escrivão e vai reduzir a termo, tá certo? Por isso que ele é escrito. Ele é inquisitivo, porque não tem contraditória em ampla defesa, como eu disse para você, tá bom? A gente vai ter essa parte contraditória em ampla defesa lá na fase processual, tá? Ele é indisponível, o delegado não pode simplesmente olhar para um crime e dizer assim hum, homicídio. Ação penal um pública incondicionada, tá aqui, realmente aconteceu, mas não vou não instaurar um inquérito não, não tô afim, pode? Pode não, tá? Ele é indisponível, ele não pode, por exemplo, também no prazo para apurar o um inquérito policial, ele no segundo dia ele diz assim, hum, tô achando que tá muito complicado, não vou mais querer não, hein, vou mandar arquivar, pode? Pode não, porque é indisponível, tá? O delegado de polícia, ele não pode desistir assim de instaurar o um inquérito. Ele é dispensável, né? Que é o gabarito da nossa questão. Por que, que ele é dispensável? Porque não é obrigatório para a propositura da ação penal. Ele vai servir de base para a denúncia ou para a queixa quando ele for elemento que corrobore em alguma coisa, né? Quando ele for ajudar em alguma coisa. Mas, por exemplo, o Ministério Público ele é o titular da ação penal pública. Se ele já tem indícios suficientes, se ele já tem elementos suficientes, se ele já tem provas suficientes para oferecer a denúncia, ele precisa do inquérito. Não, independe ou não do inquérito para haver a propositura de uma ação penal, tá certo? Por isso que ele é dispensável. Ele é oficial. Por quê? Porque ele é produzido por um órgão do Estado, né? Pela polícia judiciária. Ele é sigiloso, ninguém pode andar dizendo as coisas do inquérito por aí, até para não macular a pessoa, né? A pessoa, por exemplo, está sendo investigada ali por um crime de lavagem de dinheiro, eu posso sair dizendo aos quatro, eu cantei, Joãozinho dos Anzais Pereira está sendo investigado. Não, vai macular a pessoa antes que ela seja ali réu em um processo, tá bom? Por isso e por outras coisas também, Tá? E ele é oficioso, tá certo? Nos casos em que os crimes se procedem mediante ação penal pública incondicionada, por exemplo, ele vai ser instaurado de ofício pelo delegado de polícia. Beleza, queridos? Ok? Quanto ao prazo, né? Que disse aqui, ó. Não tem prazo fixado em lei para ser concluído. Claro que tem prazo, como eu disse para você, tudo tem prazo. Qual é o prazo aqui, ó? Quando a gente estiver tratando de inquérito estadual, que é o que na sua prova vai vir cobrando, tá? Muito dificilmente vai vir cobrando outra coisa, então não fique. Ah, é inquérito federal, ah, é inquérito, não sei o quê, o que é que cobra? É inquérito normal. Inquérito da lei de drogas. Se tiver penal militar no seu concurso, pode ser que venha cobrando o inquérito é, militar. Só. É esses três inquéritos que vão ser cobrados em provas, tá certo? E aqui a gente sabe que tem 10 dias, né? Quando o réu estiver preso, 30 dias quando o réu estiver solto. Esse é o prazo do inquérito policial para a conclusão desse inquérito. Beleza? Show. Vamos avançar. Terceira questão. Ah, não, eu trouxe aqui né, o artigo 5, que é de extrema relevância quando a gente trata de inquérito policial. Muito importante. Vamos fazer a leitura do dispositivo legal? Ah, professora, mas é porque leu, leio, leio em casa. Ah, é, mas vai ler aqui comigo também. Tá bom? Vamos ler juntos. Ó, Nos crimes de ação pública, o inquérito policial será iniciado de ofício, oficioso, ou mediante requisição da autoridade judiciária ou do MP, ou a requerimento do ofendido de quem tiver qualidade para representá-lo. Parágrafo primeiro. O requerimento que se refere, né, o um inciso segundo, conterá sempre que possível a narração do fato, a individualização do iniciado e os seus sinais característicos e as razões de convicção ou presunção de ser ele o autor da infração ou os motivos de impossibilidade de fazer, a nomeação das testemunhas com a indicação de sua profissão e residência, que é só a formalidade, né, quando você for representar para a abertura de um inquérito policial. Do despacho que indeferir o requerimento de abertura do inquérito, caberá recurso para o chefe de polícia. Recorde de prova isso aqui, tá? Fui pedir para o delegado abrir o inquérito policial, ele olhou para mim e disse que não ia abrir, não me deu motivo nenhum. Tem ainda a possibilidade desse, desse inquérito ser aberto? Tem. O que é que vai acontecer? Eu vou impetrar um recurso para o chefe de polícia para ele analisar a minha situação e ver se é cabível ou não a abertura desse inquérito, certo? Qualquer pessoa do povo que tiver conhecimento da existência de infração penal, que caiba ação pública, cuidado, né, ação privada, às vezes vem trocando, poderá verbalmente ou por escrito comunicar à autoridade policial e essa, verificada a procedência das informações, mandará ou estará o inquérito. Parágrafo 4. O inquérito nos crimes em que a ação pública depender de representação não poderá, sem ela, ser iniciado, né, pessoal? Crimes que se procedem mediante ação penal pública condicionada, eu preciso... Da representação dessa pessoa para que seja instaurado o um inquérito. Do mesmo jeito que eu preciso para iniciar a ação penal, tá? Nos crimes de ação privada, a autoridade policial somente poderá proceder ao inquérito e há requerimento de quem tenha qualidade para intentá-lo, né? Dependendo aí de qual seja o crime de ação privada, que a gente sabe que na ação penal privada a gente tem três classificações, é que o delegado de polícia vai poder instaurar esse inquérito, tá certo? Há requerimento de quem tenha qualidade para intentar essa ação penal, esse inquérito policial. Beleza? Show? Tranquilos? Vamos avançar. Terceira questão. O prazo de conclusão do inquérito policial quando o indivíduo tiver sido preso em flagrante pela prática de furto, mas lhe for concedida a liberdade provisória na audiência de custódia, é de quanto tempo? Eu acabei de dizer para você. Se o réu tá solto, pessoal, ó, foi concedida a liberdade, mas ele foi preso, é, mas foi concedida a liberdade provisória. Qual é o prazo quando ele está solto? 30 dias, tá bom? Não é cinco, não é 10, é 30 dias. E é 30 dias? prorrogáveis, tá bom? Improrrogáveis não. É prorrogáveis. Aí nós temos duas situações aqui, 50 50, ó. Prorrogáveis por um único período de igual duração, prorrogáveis por prazos sucessivos. Qual é o gabarito? Letra E, tá? Quando o réu tá solto, o prazo para conclusão do inquérito é de 30 dias, sucessivamente podendo ser prorrogado, tá certo? Desde que, claro, haja uma fundamentação, tá certo? Já que o réu tá preso, não tem essa necessidade de acabar esse inquérito policial em 30 dias, prorrogável só por mais 30, não. Tá bom? Então é 30 dias prorrogável sucessivas vezes, desde que haja uma efetiva fundamentação. Tá bom? O delegado vai lá no juiz assim: o seu juiz é o seguinte: eu não consegui não, resolver aqui o mistério desse crime, não. Foi um crime feito por uma organização criminosa, um negócio aqui muito bem organizado. Eu não tô achando cadáver, não tô achando nada, não deixaram nenhuma pista, tá muito difícil. Tem que prorrogar. E aí ele vai ser prorrogado sucessivas vezes. Beleza? 30 dias, tá, pessoal? 10 dias réu preso, 30 dias réu solto. Ok, show. Vamos avançar. Quarta questão. Relativamente ao inquérito policial, assinale a opção correta. O Ministério Público não poderá requerer a devolução do inquérito policial à autoridade policial, senão para novas diligências imprescindíveis ao oferecimento da denúncia. Tá certo, pessoal? Essa aqui é a letra de lei. Como eu disse para você, acesso também cobra letra de lei, tá? Artigo 16 do CPP. O Ministério Público ele não pode requerer a devolução do inquérito, salvo se for para novas diligências que sejam necessárias, imprescindíveis, indispensáveis ao oferecimento da denúncia, tá bom? Para protelar não é porque apurei mais alguma coisa que eu quero protelar, pode, pode não. É somente quando essas diligências elas forem imprescindíveis ao oferecimento da denúncia, tá certo? Gabarito letra A de aprovado. B é vedada a requisição de diligências pelo indiciado em inquérito policial por ser providência a cargo exclusivo dos órgãos de persecução penal. Não, pessoal, ó, não é vedado não, tá certo? Eu posso pedir, como ele está dizendo aqui, ó, Requisição de diligências. Digamos que eu seja a vítima de um crime, por exemplo, tá? Eu posso pedir diligências? Posso. Só que o delegado, ele vai agir aqui com o um juízo de discricionalidade. Ele vai analisar se essa diligência é ou não pertinente à apuração daquele caso. É ou não pertinente ao que nós estamos buscando, tá certo? Ele nem vai ser obrigado a atender e nem vai ser vedado a pessoa exigir, não. Tá certo? É vedada a requisição de diligências? Não é vedado. Pode haver a requisição de diligências pelo indiciado, né? No caso aqui, ele está tratando do um indiciado, por exemplo, né? Eu cometi um crime contra a Mariazinha. Aí eu, né, quero dizer que sou inocente, peço para ele fazer diligências X para tentar provar a minha inocência, levantar alguns indícios de que não foi a autoria desse crime, não é imputado, não tem que ser imputada a mim, que não tem materialidade desse crime, tá certo? O delegado, ele vai recusar de cara, vai ser verdade isso a mim? Não, eu posso solicitar. Porém, o delegado, ele vai analisar se ele vai ou não fazer essa diligência, com o juízo aqui agindo com o juízo de discricionariedade, tá certo? Aí ó, Pode ser previdência exclusiva do órgão de persecução penal. Não, o delegado ele vai analisar, tá? C. A autoridade policial poderá mandar arquivar os autos do inquérito. Pelo amor de Deus, se você me marcar isso daqui, viu? Se você me marcar não vai nem para a prova, você sabe que tem isso aqui bem escrito lá no Código de Processo Penal, que a autoridade policial ela não pode mandar arquivar inquérito nenhum. Ela não trabalha com isso. É ela quem vai instaurar o inquérito, mas a competência para arquivar é de outra pessoa. Aí você sabe que houve atualização recente, né? Não quis respeitar isso, por parte do pacote anticrime. Antes, como era o procedimento? Era o juiz, né, quem verificava lá a questão do arquivamento com o Ministério Público. Hoje em dia só interna corporis, é o Ministério Público quem faz esse arquivamento, a gente vai daqui a pouco ler o artigo 28 para verificar como é que vai se dar esse arquivamento. Mas hoje quem faz o arquivamento é o órgão do Ministério Público, né? É a pessoa lá do Promotor de Justiça que vai ordenar o arquivamento desse inquérito e vai ser feito dentro do próprio Ministério Público, tá certo? Então o delegado ele não tem competência para arquivar, ele tem competência para instaurar, cuidado, é diferente, tá bom? D. Depois de ordenado o arquivamento do inquérito por falta de base para a denúncia, a autoridade policial não poderá proceder às novas pesquisas, se de outras provas tiver notícia. Aqui está errado, tá? É uma possibilidade sim de desarquivamento do inquérito, artigo 18. Se o inquérito ele foi arquivado por falta de base para a denúncia, né? Por exemplo, a gente não tem indício suficiente de autoria e materialidade, algo dessa natureza, a autoridade ela pode sim proceder a novas pesquisas. Quando? Quando ela tiver notícia de outras provas, né? Surgiram provas novas que corroboram o fato que foi Cleitinho dos Pães que cometeu aquele delito. Posso reabrir esse inquérito? Posso, tá certo? Posso sem nenhum problema. Tá lá no artigo 18 do Código de Processo Penal. Ok? Vamos ver aqui se eu trouxe pra gente trabalhar o artigo 28. Trouxe. Ó, como é que vai se dar agora, tá? O arquivamento do inquérito. Ordenado o arquivamento do inquérito policial ou de quaisquer elementos informativos dessa natureza, ordenado por quem? Pelo membro do MP, tá? O órgão do Ministério Público vai comunicar a vítima, o investigado e a autoridade policial e vai encaminhar os autos para a instância de revisão ministerial para fins de homologação. Antes era o juiz quem fazia essa homologação, agora é quem a instância de revisão ministerial dentro do próprio Ministério Público, tá certo? E aí, ó. Antes não tinha a possibilidade da vítima ela pleitear alguma coisa se ela não concordasse. Agora tem a possibilidade, tá certo? Se a vítima ou seu representante não concordar com o arquivamento, ela vai poder no prazo de 30 dias do recebimento da comunicação que foi feita bem aqui, né, submeter a matéria de revisão à instância competente no órgão ministerial, conforme dispuser a respectiva lei orgânica. Então ela vai dizer assim, o órgão é, de instância de revisão, não achei certo, não. Tá aqui, com base nisso aqui, eu quero, por gentileza, que não seja arquivado esse inquérito policial, tá? E aí ela tem esse prazo de 30 dias, tá? Nas ações penais relativas a crimes praticados em detrimento da União, dos estados e dos municípios, a revisão do arquivamento do inquérito policial poderá ser provocada pela chefia do órgão a quem couber sua representação judicial, o que é muito importante estar aqui em cima, tá? E aí, aqui você tá vendo que não há participação do juiz, certo, meu aluno? Correto. Só que o STF julgou, salvo engano, mês passado, foi mês retrasado, que eu tenho uma ideia de quanto tempo passa, porque passa tão ligeiro, eu tenho tanta cor para fazer, tenho tanto aula para dar, que é, foi aí julgado a questão do juiz das garantias, né, e das alterações feitas pelo pacote anticrime. E aí o STF tem, tomou aqui, né, a liberdade de inserir novamente o juiz em âmbito de arquivamento do inquérito. Então, além de ter que comunicar a vítima. Ao investigar, a autoridade policial, o Ministério Público vai ter que comunicar também ao juiz, né, o que, que vai acontecer, e o juiz ele pode discordar, como era o caso que acontecia antes dessa redação aqui, antes do pacote de crime. O juiz ele pode discordar e ele pode sim mandar para a instância de revisão, por exemplo, o, a discordância dele em relação ao arquivamento desse inquérito policial, tá certo? Professora, tá aqui na letra de lei? Não, é um entendimento do STF. Eu tô passando para você porque é inovação, é entendimento novo. Aqui foi feita essa alteração para que o juiz não mais participasse do arquivamento do inquérito. É isso que está no Código de Processo Penal aqui no artigo 28. Entretanto, né? Julgando a questão do juiz das garantias, o STF decidiu que o, o juiz ele faz sim, parte aqui né, desse arquivamento do inquérito e que ele pode se pleitear alguma coisa se ele discorda desse arquivamento. Beleza? Depois eu vou trazer aqui em outra aula eu trago é, a partezinha do julgado, né, no que diz respeito ao arquivamento do inquérito e a inclusão do juiz nesse procedimento para vocês, tá bom? Mas para fins de letra de lei, eu estou só agregando conhecimento para você. Para fins de letra de lei é isso aqui que vai acontecer. O arquivamento ele é feito dentro do próprio Ministério Público. Então não há o que você dizer que o delegado de polícia ele pode arquivar o inquérito, tá certo? E professor, se ele concluir, por exemplo, né, ele tá aqui fazendo o um inquérito dele, no final ele tem que relatar, tem que fazer um relatório, né? Tem e se ele achar que a pessoa é inocente? Aí ele relata lá no inquéritozinho dele, né? No relatóriozinho dele, ele diz, né, pelo não indiciamento da pessoa, ou ele diz que acredita, né, com base nos indícios que ele, que ele colheu, que a pessoa ela não foi ela que praticou o crime ou coisa dessa natureza, mas arquivar o inquérito ele não vai. Quem tem essa competência é o Ministério Público, tá certo? Beleza? E lembrar, né, que agora há essa possibilidade da vítima discordar do arquivamento desse inquérito e remeter aí para a instância de revisão, né, a discordância dela para poder ser analisado nesse prazo de 30 dias. De, de que ela recebeu a comunicação, beleza, queridos? Vamos adiantar o nosso estudo. Quinta questão: em um crime em que a ação penal seja de iniciativa pública incondicionada, professora, mas não tem ação penal. Pois é, mas quando a gente trata inquérito, inquérito, quando a gente trata de inquérito, necessariamente a gente liga esse assunto à ação penal, tá bom? Vai influir no inquérito policial. Então vamos lá. O inquérito policial só poderá ser instaurado após manifestação da vítima do crime, mas não poderá ser arquivado caso ela se retrate. Querido, eu estou tratando de ação penal pública incondicionada. É um crime que se procede mediante ação penal pública incondicionada. Digamos que eu esteja tratando aqui do artigo 121 do Código Penal, matar alguém. O inquérito só pode ser instaurado após a manifestação da vítima? Não, tá, querido, não é assim. Ele vai ser instaurado de ofício em crime de ação penal pública incondicionada, tá? B o delegado deverá arquivar o inquérito policial quando, após o início das investigações, verificar que o fato criminoso não ocorreu. Não. Se ele verifica que o fato criminoso não ocorreu, ele relata lá no relatório dele. Mas ele não vai arquivar. Acabei de dizer para você: quem arquiva é o Ministério Público. Beleza? Show? E tá incorreto, tá? Vamos lá. C. O inquérito policial poderá ser dispensado se o Ministério Público entender que possui informações suficientes para oferecer a denúncia. Correto. C de concurso foi o que eu disse para você. Entre as características, tem lá o D, que ele é dispensável. Se o Ministério Público já tem elementos suficientes para subsidiar esse oferecimento dessa denúncia, tanto faz o inquérito policial, tá certo? Ele, vai, ele, vai, ele pode ir junto? Pode, quanto? Quando ele servir de alguma coisa, mas eu já tenho elementos suficientes, porque assim, geralmente, na prática, né, o inquérito ele vai acompanhar a denúncia ou a queixa. Mas se eu já tenho elementos suficientes, não há necessidade desse inquérito policial, por isso que ele é dispensável, tá? Cuidado. D. Quando a vítima perdoar o autor do fato criminoso, ocorrerá a desistência e faltará condição para o exercício da ação penal pública pelo titular. Querido, ó, o Instituto do Perdão Judicial. Tá lá na ação penal pública privada, eu tô tratando aqui de ação penal pública incondicionada, e aqui ele me traz novamente uma informação a respeito de ação penal pública. Pelo amor de Deus, perdão e renúncia é na ação penal privada, tá certo? Ação penal privada, e o que é que vai gerar esse perdão quando ele for aceito, né? Porque você vai lembrar aí comigo que ele é bilateral para eu perdoar alguém, a pessoa tem que aceitar o meu perdão. Aí o que é que vai acontecer? Vai haver uma causa de extinção. Da Punibilidade. Instituto que com certeza você encontra lá no Código Penal, beleza? Então aqui tá errado. A ação penal aqui é privada. E é. A vítima não tem legitimidade para propor a ação, ainda que o Ministério Público perca o prazo para oferecer a denúncia ou o inquérito policial seja arquivado. Ó, quando o Ministério Público, ele perde o prazo para oferecer a denúncia em ações penais públicas, abre-se para a vítima a possibilidade dela ingressar com a ação penal privada subsidiária da pública, que é uma das subespécies da ação penal privada, tá certo? Então, quando o Ministério Público, ele fica inerte, ele tem cinco dias para oferecer a denúncia se o réu estiver preso e ele tem 15 dias para oferecer essa denúncia se o réu estiver solto. No sexto dia do réu preso, se o Ministério Público, ó, sentou em cima do processo, não fez nada, não ofereceu denúncia, ficou inerte, o que é que acontece? Abre para a vítima a possibilidade dela Intentar uma ação penal privada Supletiva, ação penal privada Subsidiária da pública, tá certo? Beleza? Então aqui, ó, tá incorreto Bom, é um instituto aqui, inclusive Que é citado pela Constituição Federal Tá bom? É uma garantia nossa tentar essa ação penal pública subsidiária quando da inércia do MP. Aí cuidado, né, também. Se o Ministério Público não ficou inércio, ele tá fazendo o trabalho dele, abre para mim essa possibilidade? Não, é só se ele ficar inerte, tá certo? E a ação penal ela não deixa de ser pública, só vai abrir para você a possibilidade de tocar o processo. Certo? Beleza? Sexta questão, vamos lá. A Acerca do inquérito policial, assinale a alternativa correta. Já já a gente sai do tema inquérito, tá? As diligências requeridas pelo ofendido no curso do inquérito policial deverão ser realizadas. O que foi que eu disse? Deverão não. Elas poderão, tá? Elas poderão ser realizadas. Por quê? Porque aqui o delegado ele vai agir com juízo de discricionariedade, tá certo? Ele vai agir com essa discricionariedade. Ele vai verificar se é ou não plausível atender à requisição daquela diligência, beleza? Então elas podem ou não ser realizadas. Não é que elas deverão, elas poderão. Cuidado, cuidado, não confunda. Bem. Os instrumentos do crime, bem como os objetos que interessarem à prova, não acompanharão os autos do inquérito. Quer se eles interessam à prova, é claro que eles vão acompanhar os autos do inquérito, né? Por favor, que você não precisa nem ser é muito matemático para saber. C. Nos crimes de ação privada, a lei permite que a autoridade policial instaure o inquérito policial quando não haja o requerimento do ofendido. Meu amor, se a ação penal é privada, eu preciso da provocação de alguém, da vítima ou de quem tem a qualidade aqui, né, para intentar essa ação, para poder dar a abertura desse inquérito policial, tá certo? Quando é que vai ser de ofício em crime de ação penal pública incondicionada, tá certo? Mas se a ação é privada, para instaurar o um inquérito eu preciso do requerimento do ofendido, ok? D. Do despacho que deferir o requerimento de abertura do inquérito não é cabível recurso. Você já leu comigo lá no artigo 5 que cabe recurso sim. A quem é o policial é não, é ao chefe de polícia. Aí às vezes vem dizendo assim: "Ai, ah, cabe recurso ao judiciário, não é ao chefe de polícia, tá? Cuidado". E é que é o nosso gabarito só pode ser esse, né? Nos crimes em que a ação pública depender de representação, o inquérito não poderá ser iniciado sem ela, certo? Se ele não é de ação penal pública incondicionada, é de ação penal pública condicionada. Eu preciso que atenda essa condição. Eu preciso da representação para que eu inicie esse inquérito policial, tá bom? Beleza? Show? Gabarito letra E. Vamos avançar. 7 em relação às provas acerca da prova testemunhal, a alternativa correta. Provas é chato, tá, galera? Provas é muito chato e só cai letra de lei. Então, por favor, se atente ao que diz a letra de lei do que diz respeito a provas. Tá certo? Vamos lá. Ó, o juiz não poderá, em qualquer hipótese, ouvir outras testemunhas, além daquelas já indicadas pela parte. Aqui tá errado. Ele vai sim poder ouvir outras testemunhas, de acordo com o artigo 209, tá? Vamos fazer o seguinte. Vamos ler... E vamos para o artigo que eu trouxe para você. A gente vai ler o assertivo e vamos para o artigo para ver por que está certo e por que está errado. Tá bom? Aqui nesse caso está errada, a gente vai verificar bem aqui. Ó, artigo 209. O juiz, quando julgar necessário, poderá ouvir outras testemunhas além das indicadas pelas partes. E ainda tem o um parágrafo primeiro. Se o juiz parecer, se, o, se ao juiz parecer conveniente... Serão ouvidas as pessoas que as testemunhas se referirem. Tô dando aqui o meu depoimento e citei o Cleitinho, que também viu o crime. O que é que pode acontecer? Se for conveniente, o juiz vai chamar o Cleitinho e vem aqui para as conversas, para ele ouvir também. Tá certo? Beleza? Então, esse aqui é o erro da questão: de dizer ó, que o juiz não poderá, em qualquer hipótese, ouvir testemunhas além das indicadas pela parte. Tá bom? Errado, cuidado. Geralmente, quando ingesta, pessoal, tá errado. Ó. O juiz não poderá, em qualquer hipótese, cuidado, tá? B. As pessoas que estejam impossibilitadas por enfermidade ou velhice de comparecer para depor serão inquiridas onde estiverem certo. Digamos que é uma pessoa que está lá no hospital, né? Não tem nem previsão de sair. É a única testemunha do crime. Aí eu não vou escutar ela não, é. Só quando ela tiver é boa, se ela ficar viva. Que ela vai lá no tribunal para depor? Não. Se ela está impossibilitada por enfermidade ou por velhice de comparecer para depor, serão inquiridas onde elas estiverem. Beleza? Você encontra muito isso aqui nas novelas, né? O, a polícia vai até o hospital para poder investigar o povo, para poder é, ouvir a pessoa, né? Você vê muito em novela, principalmente novela mexicana, pois é isso, tá? Vamos ver o artigo? Ó, artigo 220. As pessoas impossibilitadas por enfermidade ou por velhice de comparecerem para depor serão inquiridas onde estiverem. No hospital ou em qualquer outro lugar, tá bom? Vou voltar. Na redação do depoimento, o juiz não é obrigado a cingir-se exatamente as expressões usadas pela testemunha, sendo desnecessária a produção fiel das suas frases. Aí o juiz ele vai inventar, é? Alguma coisa para poder colocar? Pessoal, pelo amor de Deus, tá? Isso aqui está incorreto. Ó, na redação do depoimento, o juiz deverá cingir-se tanto quanto possível as expressões usadas pela testemunha, reproduzindo fielmente as suas frases, tá certo? Então isso aqui tá incorreto. Ele não é obrigado a cingir -se exatamente as expressões, sendo desnecessária a reprodução fiel das suas frases, tá errado, tá? É necessário que ele faça ali a reprodução fiel das suas frases, claro, tanto quanto possível, tá bom? D o depoimento deverá ser prestado oralmente, vedando-se a testemunha qualquer tipo de consulta aos apontamentos. Não é vedado a testemunha consultar apontamentos, não. Tá bom? Vamos verificar. Ó, o depoimento será prestado oralmente, né, em fala, não sendo permitido a testemunha trazê-lo consigo por escrito, né? Porque não é nem o negócio dos comícios que você fica aqui lendo, pelo amor de Deus, tá? Você vai ter que emprestar a maneira que vão lhe perguntando se vai prestando, né? Parágrafo único. Não será verdade a testemunha um breve consulta aos apontamentos. Espera aí, deixa eu só olhar aqui para mim, né? Ver se é realmente isso mesmo que eu estou dizendo. Tá certo? Beleza? Então não é verdade, não. Tá bom? E, de, e é: se ocorrer dúvida acerca da identidade da testemunha, o juiz deverá suspender a oitiva e intimar outra testemunha. É errado também. O que é que vai acontecer? Ó, se ocorrer dúvida sobre a identidade da testemunha, o juiz procederá, procederá à verificação pelos meios aos seus alcances podendo, entretanto, tomar o depoimento desde logo, tá bom? Vou tomar o seu depoimento, depois eu vou fazer a verificação, tá certo? É isso. Então, aqui está incorreto. Beleza, queridos? Vamos avançar para a nossa oitava questão. Essa parte, como eu disse, é bem chatinha. Anote os artigos, tá? Ó, 209, 220, 215, 204, 205, tá certo? Letra de lei, o que cai, como eu li com você. Oito. A etapa do rastreamento de vestígio na cadeia de custódia, que se refere à descrição detalhada do vestígio, ao que é que ele quer? A descrição detalhada do vestígio. Ele quer saber qual é a etapa. No laudo pericial, conforme ele se encontra no local do crime, no corpo de delito, e a sua posição na área de exames, ilustrada por fotografias, filmagens ou croquis, é denominado o quê? Coleta, fixação, reconhecimento, acondicionamento ou processamento. Aí, pessoal, tem um mnemônico aí, mó paia, Tá? Mopaia. Ó, oh, você vai lembrar assim. Rei, hey, fica, trepa e descarta. Professora, pelo amor de Deus, que depravação. Não, mas é só pra você se lembrar na hora da prova. É putaria didática, tá bom? Pro YouTube não me censurar. É, é putaria didática. Então, rei, hey, fica, trepa e descarta. Professora, eu, eu não tô entendendo nada, né? pois vamos ver. Vamos entender bem aqui. Ó, oh, trouxe pra você já desse jeitinho aqui. Porque as etapas são justamente essas aqui. Rei, hey, fica, trepa e descarta, né? Você vai botar só um Azinho aqui no final, para poder dar certo o seu mnemônico, tá certo? Então, ó, errei, pica trepa, descarta. professora aqui, ó, pois é, meu filho, mas você vai aprender desse jeito aí, confia em mim. Confia em mim que vai dar certo, você vai se lembrar que na hora da sua prova você se lembra dessa coisa, que corra mais sério, você não se lembra, né? Ó, aí vamos para as etapas. O reconhecimento, ele vai consistir em quê? Em distinguir elemento de potencial interesse. Se você conseguir memorizar esse quadrinho aqui que eu trouxe para você, essas informações, você consegue acertar qualquer coisa dessa relação aqui de fases, tá? De etapas. O isolamento, né? Ele vai dizer respeito a quê? Impedir evitar que se alterem o estado das coisas. Quando a polícia chega e bota aquelas fitas, né? Aquelas fitas para ninguém chegar perto do defunto que está morto. Pois é, isolamento. A fixação é a descrição detalhada do vestígio. É justamente a questão que está pedindo, né? Ó. A descrição detalhada do vestígio na etapa de rastreamento do vestígio na cadeia de custódia vai se referir a quê? A fixação, tá? Gabarito letra B de boi, tá certo? Vamos avançar, a termina lá. Coleta é você recolher o vestígio, né? Por favor. Coletar é você recolher, me poupe. Acondicionamento é você embalar o vestígio. Transporte, é claro que se é transporte, é você transferir do local, né? Você vai tirar de onde você achou e levar para o local ideal. O recebimento é a transferência da posse. Eu estou trazendo, estou entregando para você, que é o responsável pelas demais etapas, tá? O processamento é o exame pericial trabalhado, né? Que é o trabalho do perito. O armazenamento é guardar, né? Se eu estou armazenando, estou guardando. Em condições adequadas, tá certo? Eu não vou pegar o sangue que eu colhi lá e botar lá no meio do sol quente, né? Que o bicho vai coisar e não vai mais dar pra resolver nada. E o descarte, vocês já viram que eu sou ótima de perícia, né? Pois é. E o descarte é a liberação do vestígio mediante autorização judicial. Já colhi a prova que eu precisava, já tô aqui com o DNA da pessoa, já tô com tudo. Vou descartar essa prova mediante autorização judicial. Beleza, queridos? Ok, tranquilidade. Então, pronto. Ó, essa etapa de rastreamento de vestígio na cadeia de custódia, que vai ter a descrição detalhada do vestígio no laudo pericial, é a fixação conforme nós tratamos bem aqui, tá? Fixação, descrição detalhada do vestígio. Por favor, tire o print e você vai lembrar que o rei fica, trepa e descarta. Show? Beleza, vamos avançar! Nona questão. A, res... a respeito do que dispõe o Código de Processo Penal sobre a prova, dá-se a prioridade à realização do exame de corpo de delito quando se tratar de quê, pessoal? Você tem que saber exame de corpo de delito, tá? É a prova que você mais precisa, é o que você mais precisa saber em relação a provas. Exame de corpo de delito, sempre que a infração deixar vestígio, exame de corpo de delito é obrigatório, tá certo? É indispensável, ok? E aí lá, né, quando a gente estiver tratando de exame é, de corpo de delito vai ter prioridade quando o crime envolver violência contra a pessoa com deficiência, tá? Não é praticado por criança, se for hediondo, praticado por mulher, contra criança, contra mulher, praticado por réu preso, não. É contra criança ou contra a mulher, do que tá certo aqui, né, dessa questão, ou que envolva violência contra a pessoa com deficiência, tá bom? Você vai encontrar isso aqui bem aqui comigo no artigo 158, ó. Quando a infração deixar vestígio, será indispensável o exame de corpo de delito. Direto, que é na coisa, ou indireto, né? Que é ali perguntando a pessoas, por exemplo. Não podendo supri-lo a confissão do acusado. Dar-se a prioridade à realização do exame de corpo de delito quando se tratar de crime, o quê? Que envolva violência doméstica e familiar contra a mulher. Por isso que eu disse para você aqui, ó, que não é praticado por mulher é contra a mulher. Ou ainda, violência contra criança, que eu também adiantei para você aqui, que não é por criança, é contra criança. Adolescente, idoso ou PCD, que é o gabarito da nossa questão, gabarito de letra E, tá certo? Essa questão aqui é bem fácil, que você precisa memorizar, por favor. Artigo 158 é de memorização obrigatória. Tranquilos? Ok? Vamos avançar então para nossa décima questão. Aí eu tenho agora 20 minutos para tratar sobre o restante, só tem mais três questões, tá? Vamos lá. A audiência de custódia deverá ser realizada em até quanto tempo? Você sabe, com certeza você sabe que é 24 horas que a gente vai ter a audiência de custódia, né? Essa disposição, ela já acontecia, isso já existia, né? A pessoa era presa, estava ali feito, por exemplo, um flagrante, tinha audiência de custódia logo em seguida, né? O mais rápido possível, isso já acontecia. Só que foi implementado pelo pacote anticrime e tem um prazo agora que é de 24 horas após a prisão em flagrante, tá certo? Então o juiz ele vai receber o APF, que é o alto de prisão em flagrante, e ele vem fazer a audiência de custódia. Qual o prazo? Esse daqui, ó, 24 horas após a prisão em flagrante, tá certo? Não é 48 horas, até porque, ó, após a transferência do preso para estabelecimento prisional, não. Vai haver audiência de custódia para saber o que é que vai acontecer. Se essa prisão ela vai ser relaxada, se ela vai ser convertida, tá? Se vai haver ali uma fiança para dar liberdade provisória da pessoa ou se vai ser liberado provisoriamente sem fiança, tá certo? 24 horas após o relaxamento da prisão? Não. Se é na audiência de custódia que vai ser relaxada a prisão, porque é o juiz quem relaxa, o delegado não vai relaxar a prisão, né? 48 horas após prisão em flagrante? Não. 24 horas após a comunicação da prisão, o advogado do réu? Não. O advogado do réu não tem nada a ver com isso, tá? Ele só vai estar presente lá na audiência, tá certo? 24 horas após a prisão em flagrante, tá? Lembrar que a prisão em flagrante, ela tem estágios, né? Que não é só você prender lá no meio da rua e vai começar a contar, não, tá bom? Tem fases dessa prisão em flagrante, a gente vai trabalhar em outro momento. Beleza? Show? Então pronto. Décima primeira questão: vamos ler, né? Ah, não, vamos ler. Que audiência de custódia 310 após receber o APF, no prazo máximo, não é mínimo, de 24 horas após a realização da prisão, o juiz deverá promover a audiência de custódia com a presença de quem? Do acusado, é claro, do advogado ou do membro da Defensoria Pública, se ele não tiver advogado, e do MP, né? Quem é o titular da ação penal. E nessa audiência o juiz ele pode fazer três coisas. O que é que ele vai poder fazer? Ó, ele pode relaxar a prisão ilegal, não estava mais em situação de flagrância. Então você não pode ser preso em flagrante se você não está na situação de flagrância. O que é que vai acontecer? Relaxa a prisão, tá? Converte a prisão em flagrante em preventiva, quando presentes os requisitos do artigo 312 do CPP e se revelarem inadequadas ou insuficientes as medidas cautelares diversas da prisão. Por quê? Porque a prisão ela é a última rácio, tá? O que é que vai acontecer? Só pode ter prisão quando nenhuma outra medida cautelar ela pudesse ser aplicada. E para a prisão preventiva tem uma série de requisitos que você precisa preencher, beleza? Três. Conceder liberdade provisória com ou sem fiança, tá? Aí eu trouxe mais dois parágrafos que eu considero muito importantes, ó. Se o juiz verificar pelo APF, e o agente praticou o fato em qualquer das circunstâncias constantes nos incisos 1, 2, 3 do CAPT do artigo 23 do Código Penal, que você tem que saber, quando eu falar do artigo 23 do Código Penal, você tem que saber que é excludente de licitude, tá? Legítima defesa, estado de necessidade, título, de cumprimento de dever legal, exercício de regulado do direito. Então, se pelo APF o juiz está lendo e verificou que a pessoa cometeu o crime amparado por uma das excludentes de licitude, vai poder, ó, poderá, de maneira fundamentada, é claro. Concedeu ao acusado liberdade provisória mediante termo de comparecimento obrigatório a todos os atos processuais, sob pena de revogação de quê? Dessa liberdade provisória. Tá certo? Parágrafo 2 Se o juiz verificar que o agente é reincidente ou que integra a organização criminosa armada ou milícia, ou que porta arma de fogo de uso restrito, presta atenção no que diz a letra D. Professor, e proibido? Não, aqui está falando restrito e permitido. Porte de arma de fogo de uso restrito, presta atenção. O que é que vai acontecer nessas situações aqui? De reincidência, integral organização criminosa armada ou milícia, ou portar arma de fogo de uso restrito? O juiz, ele vai denegar a liberdade provisória com ou sem fiança, com ou sem medidas cautelares, não pode ter liberdade provisória, tá certo? Isso aqui é muito debatido, a doutrina fala que não pode, né? Enfim, você tem que memorizar o que está aqui na letra de lei, tá certo? Lembrar que é de uso restrito, tá bom? E que o juiz ele vai denegar a prisão, a liberdade provisória com ou sem medidas cautelares. Beleza? muito importante o artigo 310, tá bom? Tem outros institutos aqui, eu não trouxe porque o que eu acho importante, relevante nesse momento para essa questão é só isso, tá certo? Vamos avançar. Questão de número 11. Ó. Juvenal e Gisele são inspetores da polícia lotados em delegacia de repressão entorpecente. Por determinação da autoridade policial titular da unidade, iniciaram uma investigação a fim de identificar uma rede de distribuição de drogas em festas raves da região da Zona Oeste do Rio de Janeiro. Vestidos com trajes esportivos e da moda, eles se misturaram aos frequentadores da festa e passaram a observar todo o ambiente, enquanto dançavam e bebiam para disfarçar qualquer conotação policial de seus atos. Assim, identificaram um local onde grande quantidade de drogas era armazenada. Identificaram os indivíduos que distribuíam a droga e o modus operandi que usavam para chegar até ali com as drogas. Usavam falsos caminhões de lixo. Levam, usavam os falsos caminhões de lixo, né? Parou bem aqui, professor, aprende a ler. Pronto. Levantadas essas informações, Juvenal e Gisele acionaram seus colegas de, de profissão pelo rádio. O local ele foi cercado e todos os envolvidos foram presos. Tendo sido apreendida grande quantidade de droga. Nessa situação hipotética, pessoal, qual foi o tipo de flagrante, pelo amor de Deus? Ele estava na rede o crime estava acontecendo ali. É flagrante próprio, a pessoa está cometendo o um delito, tá certo? Não é flagrante provocado, não é flagrante esperado, diferido, presumido, não é, tá certo? Vamos tratar ó. flagrante próprio, que autoriza a prisão em flagrante de todos os envolvidos nos exatos limites do artigo 302 do Código de Processo Penal, certíssimo, tá? Quando é considerado flagrante próprio? Quando a pessoa está cometendo a infração ou quando ela acaba de cometer. Flagrante próprio, tá certo? Beleza? Flagrante provocado, disciplinado pela súmula 145, que impede a prisão em flagrante de todos os envolvidos. Não, não foi provocado de maneira alguma, não chegar nem perto das pessoas, eles não estão induzindo, não estão fazendo nada. Eles estavam lá na festa e disfarçando e observando a movimentação quando iniciou o cometimento do crime, tá certo? Então aqui tá incorreto. Flagrante esperado, nos exatos limites da súmula 145, não tem flagrante esperado aqui, eles não estavam esperando o melhor momento para prender, não. Eles prenderam assim que ocorreu a conduta criminosa, tá? Flagrante de ferido, que é, em decorrência da ação controlada desenvolvida pela equipe de policial, não está dizendo que teve aqui uma ação controlada, não, tá? Só está dizendo que eles foram até o local trajados como pessoas, né, que normalmente frequentariam aquela... Reve aquele negócio, e que eles observaram a prática criminosa e prenderam em flagrante, tá certo? Então aqui tá errado. Flagrante presumido porque os envolvidos foram encontrados no momento da ação criminosa. Se eles foram encontrados no momento da ação criminosa, é o que me respalda dizer que foi um flagrante próprio, tá? Flagrante presumido é quando a pessoa é encontrada com objetos, cartas ou coisas que façam presumir ser ela o autor da infração. Ela não tá mais cometendo a infração, mas ela foi encontrada logo após com instrumentos, coisas que façam presumir ser ela o autor da infração, tá bom? Então aqui tá incorreto, tá? E o flagrante impróprio, lembrar que é aquele que a pessoa é perseguida, né? Logo após o cometimento do crime. Seja pela, pela autoridade policial ou pela vítima, por qualquer pessoa. Certo? Cuidado, tá? E aí lá no Código de Processo Penal, a gente vai ter o flagrante próprio, vai ter o impróprio, vai ter o presumido. Só então, são estes três tipos de flagrantes que a gente tem lá. Beleza? Show? Vamos avançar. Então aqui foi flagrante próprio. Por favor, entenda, tá? Às vezes as pessoas confundem isso aqui. Por que foi flagrante próprio? Porque, ó, eles estavam cometendo no momento. Em que eles estavam lá nessa rede, tá certo Show? pronto vamos avançar questão aí tá aqui o artigo né que eu trouxe pra você ó qualquer do povo poderá o que é isso aqui é o flagrante facultativo, né flagrante facultativo. e as autoridades policiais seus agentes deverão o que é isso aqui é o flagrante obrigatório. Tá? Lembrar que é autoridade policial e seus agentes de polícia. Não é autoridade judiciária, não, é autoridade policial. Prender quem quer que se encontre em flagrante de delito. Considera esse flagrante de delito quem? Quem está cometendo a infração acaba de cometê-la, que é o próprio. Estou correndo que está acabando meu tempo. É perseguido logo após pela autoridade, pelo ofendido ou por qualquer pessoa em situação que faça presumir ser ele o autor da infração. Se ele é perseguido, eu estou tratando aqui do flagrante impróprio, tá certo? E ele é encontrado logo depois com instrumentos, armas, objetos ou papéis que façam presumir ser ele o autor da infração. Se ele é encontrado o flagrante aqui vai ser presumido. Tá bom? Todos esses flagrantes aqui são legais, tá, pessoal? Nas infrações permanentes, entende se o agente em flagrante delito enquanto não cessar a permanência, né? Se é um crime que se protrai no tempo, por exemplo, tráfico de drogas na modalidade armazenar, né? Guardar, ter em depósito. Se eu tô em depósito ali um ano com a droga, quando é que eu posso ser preso em flagrante? A qualquer momento. A droga tá comigo, tô guardando. Tá certo? Armazenando. Então, qualquer momento. Por quê? Porque se essa infração ela é permanente, e aí você vai entender esse flagrante, enquanto não cessar essa permanência. Beleza? Última questão. No que diz respeito. Aliás, ainda tem outra questão. Não vai dar tempo, não, hein? No que diz respeito ao auto de prisão em flagrante, assinale a alternativa correta. Vamos lá. A falta de testemunha da infração impede a lavratura do auto de prisão em flagrante, sendo o caso de instauração de portaria negativa. A falta de testemunha não vai impedir. É, a prisão em flagrante, não. Duas pessoas, duas testemunhas que tenham visto a apresentação do preso, né? Até a, a autoridade policial, elas vão assinar e vai servir de testemunha, tá bom? Após a lavratura do APF, será entregue ao peso a nota de culpa assinada pelo escrivão, contendo o tipo penal, o nome do condutor e da vítima. E aí, pessoal, isso aqui tá correto ou está errado? Hum, tá errado, né? Tá é errado. Ó, após a lavratura do ato, será entregue o preso em nota de culpa? Não, não é após. É em 24 horas, tá certo? Não é após. Cuidado. Quando o acusado se recusar a assinar o auto de prisão em flagrante, esse fato deverá ficar consignado para justificar a omissão. O que é que vai acontecer também? Duas testemunhas que ouviram né, a leitura desse APF, quando ele se recusar, vão assinar e vai servir como testemunha e vai dar tudo certo. Tá bom? Do outro lavrado... Deve constar informação sobre a existência de filhos, idade se possuem deficiência, bem como o nome do contato responsável por cuidar dos filhos indicados pela pessoa presa. Certinho, tá? Gabarito letra D, vou já indicar o artigo para você: e é: o condutor assinará o termo do depoimento. E após a oitiva da testemunha, receberá o recibo de entrega do preso. Não, o condutor, assim que ele entrega a pessoa, ele é ouvido e ele vai receber esse recibo de entrega. Não é após a oitiva de testemunhas, não, tá certo? Ele vai entregar o preso, ele é o primeiro a ser ouvido, geralmente é um policial militar, ele tem várias ocorrências no dia, vai esperar esse tempo todinho. Não, vai receber o preso, ele vai ser ouvido pra ele lembrar logo do que, que aconteceu, né? Porque se chamar ele daqui a dois dias, ele não vai se lembrar, então ele é a primeira pessoa a ser ouvida. Depois que ele for ouvido, vai receber ali o, o recibozinho de entrega do preso, tá certo? e aqui tá errado por isso, tá aqui o artigo, ó, não vou conseguir ler com você porque meu tempo está realmente estourando, eu tenho mais sete minutos só, tá certo? Ó? Então, ó, apresentado o preso competente, ele vai ouvir o condutor e colherá desde logo sua assinatura, entregando cópia do termo e recibo de entrega do preso. A falta de testemunha não impede o auto de prisão em flagrante, nesse caso com o condutor deverão assinar pelo menos duas testemunhas que tenham presenciado, né, a entrega do preso. Quando o acusado se recusar a assinar, não souber ou não puder, o auto de prisão em flagrante será assinado por duas testemunhas que tenham ouvido a leitura na presença desses. E aqui, ao nosso gabarito, que é o parágrafo 4, que da lavratura do APF deverá constar informações sobre a existência de filho, idade, se possui alguma deficiência e o nome do contato né, das pessoas que são ali responsáveis. Beleza? E aqui o prazo, ó. em até 24 horas, após a realização da prisão, será encaminhada a juiz competente o APF e caso o autuado não informe o nome do seu advogado, vai ser enviado também para uma cópia para a Defensoria Pública. E no mesmo prazo, que é de 24 horas, será entregue ao preso mediante recibo a nota de culpa. Por isso que essa alternativa B está errada, porque tem um prazo, tá? Não é após a labratura do auto, do auto de prisão em flagrante, não. É em 24 horas, ok? E a última questão: cessará o estado de flagrância, C recusar-se o acusado a assinar o APF, você já viu que não vai cessar a situação de flagrância se ele se recusar, duas pessoas que ouviram a leitura do APF vão assinar e pronto, tá? Aqui está incorreto. Inexistir em testemunha da infração, não, não impede o APF também, foi o que eu disse para você nesse instante, duas pessoas, pelo menos duas que tenham presenciado a entrega do preso, junto com o condutor vão assinar e vai dar tudo certo, tá bom? Transcorrido o prazo de 24 horas após a prática do ato criminoso. Pelo amor de Deus, isso aqui é aquelas historinhas que a nossa mãe conta. Né? Ah, não pode vai ser preso em flagrante, não, que passou 24 horas. Tem nada a ver, não, tá certo? Enquanto persistir a situação de flagrância, ela vai poder ocorrer. Não tem esse prazo de 24 horas, não. Isso aqui é um mito popular. Estiver ausente ou impedido o escrivão que lá o alto de prisão em flagrante. Então, se ele tiver impedido, a autoridade policial ela vai designar outra pessoa. Essa pessoa ela vai prestar o né, um compromisso de atender a fiel execução desse negócio e vai dar tudo certo. Tá bom? Então aqui tá errado. Então vai cessar o estado de flagrância quando? Ó? Quando findar a perseguição sem que o acusado seja alcançado. Beleza? Se eu findei a perseguição e eu não alcancei, cessou é a situação de flagrância. Ok? Show? Beleza? É isso. Gabarito aqui letra A. Nós vamos finalizar, né? Por hoje. Deixa eu só confirmar que se não tem mais nada. É isso mesmo. Vamos finalizar por hoje. Quase estoura o meu tempo, tá bom? Eu corri aqui mais um pouquinho no final, mas eu deixei os artigos para você tirar a dúvida, tá certo? Se tiver ficado ainda alguma dúvida, como eu disse para você, você vai me contactar bem aqui, ó, no arroba profa lismani alves, tá? É isso, tá certo? Então qualquer coisa só me chamar lá que a gente conversa e eu consigo tirar a sua dúvida bem direitinho, tá bom? Muito obrigada. Um beijo, obrigada pela sua presença, pela sua paciência. Espero que tenha agregado valor ao seu conhecimento. Faça as anotações bem bonitinho, direitinho, tá certo? Espero que você tenha respondido as questões antes de eu falar, né? Porque aí também não vale, você tem que responder antes de eu falar, que é pra poder né, validar o seu conhecimento, você tirando as suas dúvidas, tá certo? Pois um beijo, a gente se encontra na próxima, tá certo? Tchau, tchau. Ei, caveira, você que está se preparando para a Polícia Militar do Pará? Temos uma surpresa para você! Acabamos de liberar um super desconto no curso online mais completo do Brasil, com foco total na PMPA. Clique agora mesmo no link da descrição e pegue por tempo limitado.